Olá, sejam todos bem-vindos a estar no ar mais uma edição do Jornal da RCT. Na tela, a TV NH acompanhou a prefeita de Novo Hamburgo em um almoço com o grupo Pensando Novo Hamburgo. Mais de 2 milhões de trabalhadores ainda não sacaram o abono salarial. O presidente da Banrisul nega a privatização da entidade. Estas e outras notícias você acompanha agora no Jornal da RCT. A TV NH acompanhou a prefeita de Novo Hamburgo em almoço com o grupo Pensando Novo Hamburgo. Na tela! A Vale TV acompanhou a prefeita Fátima Daut, que participou do almoço do grupo Pensando Novo Hamburgo aqui na Sociedade Ginástica. Eu acho gratificante, né? Porque estes grupos, eles representam, né, uma parcela da sociedade. Existem muitos grupos na cidade de Novo Hamburgo, é preciso ouvir a todos, mas eu tenho um carinho grande pelo Pensando Novo Hamburgo, é um grupo que eu vi nascer, então, e vejo que eles têm trabalhado bastante durante todos estes anos. Sem dúvida nenhuma, estar aqui é muito gratificante. A senhora citou bastante essa questão do recurso do BID, né, que foi perdido. Há expectativa realmente da prefeitura recuperar, quem sabe, uma parte desse valor? É muito difícil, né? Eu tenho dito isso o tempo todo. Por que que eu cito muito o recurso do BID? Porque nós, com o recurso, é um modelo que nós vamos implantar, sem o recurso é um modelo que nós temos já apresentado para a população através do nosso plano de governo. Então, nós estamos muito amarrados com a questão do BID. Mas é muito rápido também, porque mês que vem já é o mês que nós temos de prazo para resolver essa questão. Ou vem ou não vem. Então, por isso eu acabo citando mais o recurso do BID. Olha, mais de 2 milhões de pessoas no Brasil não conseguiram e não sacaram o abono salarial, o PIS. Estas e outras notícias você acompanha agora pela TV NBR, a TV do Governo Federal. Na tela! Na última audiência pública sobre a reforma da Previdência na Comissão Especial da Câmara dos Deputados, o ministro da Fazenda reafirmou que a medida vai ajudar a garantir o equilíbrio das contas públicas no futuro. Segundo Henrique Meirelles, o crescimento dos gastos com o sistema previdenciário é insustentável e é preciso estabilizar as despesas para investir mais em saúde, educação e na área social. A despesa da Previdência vai cada vez mais ocupando o orçamento da União de uma forma avassaladora, com o correr do tempo. Então é exatamente este o problema. De acordo com o ministro, o déficit do regime geral de Previdência foi de cerca de 150 bilhões de reais só em 2016 e as despesas com o INSS representam aproximadamente 8% do Produto Interno Bruto. Henrique Meirelles afirmou que, se nada for feito, os gastos vão aumentar de forma insustentável e ocupar a maior parte do orçamento da União. Para o titular da Fazenda, a reforma vai aproximar o sistema brasileiro das práticas adotadas pelo mundo e não vai prejudicar os trabalhadores de menor renda. A reforma da Previdência ataca justamente os principais fatores que geram a concentração de renda, que é o problema da aposentadoria, alta concentração dos valores de aposentadoria e pensões para o servidor público, por exemplo, na medida que a partir daí será um regime único, reajuste de aposentadoria
e pensões dos servidores públicos por índices superiores à inflação, aposentadoria de idade jovem por tempo de contribuição, se concentra muito no servidor público e, como eu mencionei, nos trabalhadores de maior renda do setor privado. Com o fim da fase de audiências públicas, o deputado Arthur Maia deve apresentar o relatório sobre o tema na próxima semana. O texto será, então, discutido pelos parlamentares no colegiado e, de acordo com o cronograma, deve ser votado na comissão especial na primeira quinzena de abril, antes de seguir para o plenário da casa. Ao todo, são 200 mil doses da vacina de febre amarela que vão ser liberadas para o Rio de Janeiro. Parte do estado é área com recomendação temporária da vacina. A decisão do Ministério da Saúde foi tomada por causa do aumento no número de pessoas que procuraram a vacina. A cidade do Rio não tem nenhum caso da doença, mas está em campanha de alerta sobre a febre amarela. Por isso, também vai receber as vacinas. O ministro da Saúde, Ricardo Barros, disse que a febre amarela está sob controle no país. Como é um fluxo de pessoas voluntariamente aparecendo nas unidades de saúde e pedindo vacinação, onde não é recomendado e não é necessário, nós estamos adotando uma política de dispor dessas vacinas. A febre amarela está sob controle, tecnicamente, dentro das recomendações da OMS. Todas as áreas onde houve episodias confirmadas, macacos com febre amarela mortos, confirmados, nós fazemos um bloqueio. Passamos a vacinar toda a região em torno desses pontos. Será que ela foi privatizada? O presidente ele nega essa transação. Na tela! O lucro líquido do banco no ano passado foi de 659,7 milhões de reais. O número é 14% menor que o registrado em 2015. A crise econômica refletiu nesse desempenho negativo. A carteira de créditos do Banrisul teve uma redução de 5%. Pessoa física, tivemos um crescimento positivo de 9% em relação a 2015, e tivemos quase 20% na pessoa jurídica, isso na carteira comercial. Na carteira de desenvolvimento, nós tivemos um decréscimo de 29% em função dos investimentos, que não tiveram, os empresários não estão investindo, então estão só pagando as prestações do estoque da carteira. No crédito rural também não teve crescimento no investimento. Mas se considerada somente a atividade do banco, o crescimento é de 30%. O patrimônio líquido atingiu 6,4 bilhões ao final de 2016, um aumento de 3,8% em um ano. Os ativos totais tiveram saldo de 69 bilhões. Os indicadores para seguros, previdência e capitalização, cartão de crédito e operações por canais digitais também são positivos. O presidente do Banrisul negou a possibilidade de privatização do banco. Não está no nosso, não tá no nosso radar, não está no time e não está no time do governo também. Então, neste governo, eu tenho certeza, por o que ele diz e confio, não tem o que se falar sobre esse assunto. Tá? Então, essa é a resposta que a gente tem.
Quantas e quantas pessoas acabam se enrolando com o rotativo do cartão de crédito? A partir desta segunda-feira, novas regras começam a valer. Com vocês na tela. Com o planejador financeiro, Felipe Ferrari, que vai explicar para a gente um pouquinho dessa alteração. Felipe, como é que funciona hoje o crédito rotativo do cartão de crédito? Certo. O crédito rotativo hoje ele funciona como se fosse um crédito para quitar o valor total da fatura do cartão. Então, por exemplo, uma pessoa tem uma fatura de R$300, se ela pagar só R$60, os 240 restantes entrarão no crédito rotativo. Certo, mas isso faz uma bola de neve para o consumidor? Como é que é hoje e o que mudou com essa alteração? Certo. A bola de neve seria o valor dos juros. O juros do crédito rotativo é muito alto. Então, se a pessoa começar a pagar só o mínimo, esse valor só vai crescendo por causa dos juros e a pessoa vai consumindo e vai só aumentando o valor até chegar a uma dívida que é impagável. E o que mudou hoje foi que essa poderia gerar uma bola de neve. Agora, depois de um mês, a obrigatoriedade de fazer o banco é obrigatório fazer um financiamento para quitação dessa fatura. Entendi. A gente vai usar agora um exemplo que a gente pegou num site de um banco privado para explicar na prática para o consumidor como seria as opções de pagamento e o que é mais vantajoso para ele na hora de escolher o pagamento do débito do cartão de crédito. Certo. Agora existem então, 4 opções. Vamos dizer um exemplo. O valor total da fatura então ficaria R$461,36. Então, agora a pessoa existe 4 opções de quitação dessa fatura. A primeira opção seria o pagamento total. A segunda opção, o pagamento mínimo, que não é a quitação, e isso geraria a pessoa entrar no SPC ou no Serasa. A terceira opção, parcelamento que já aparece nas atuais faturas, parcelamento do valor total da fatura. E a última opção, que é um novo financiamento com o mesmo juro do parcelamento, só que com a possibilidade de dar uma entrada para diminuir o valor da parcela. Entendi. O mais vantajoso? O mais vantajoso sempre será a quitação total da fatura do cartão, por razão de não pagar os juros que o banco irá cobrar. Que continua no parcelamento e no financiamento, né? Um juros menor, porém muito alto ainda. Ok. Obrigada, Natália. Agora o Jornal da RCT vai por um breve intervalo, já já retornaremos. Na RCT, você acompanha séries de sucesso no mundo todo e uma programação regional com muita informação. Os maiores clássicos da TV. Uma paródia sobre um grupo de prisioneiros durante a Segunda Guerra Mundial. Guerra, Sombra e Água Fresca. Um casal típico americano com um detalhe. Ela tem o poder de fazer mágicas. A Feiticeira. Aqui na RCT, você tem as melhores séries e programação local de qualidade. RCT, Rede Comunidade de Televisão. Venha conhecer o Restaurante Renascer. Pratos variados e ambiente acolhedor. Rua Oswaldo Cruz, 116, Niterói, Canoas. Reservas pelo telefone 3475-4417.
escolhi o Senac porque eu recebi muitos feedbacks positivos e eu quis fazer parte dessa história. Quando eu vim buscar o atendimento, foi muito acolhedor e eu me senti parte do lugar. Jornal da RCT está de volta. Imenso prazer estar recebendo aqui Tenente, mais uma vez conosco aqui. E o Jornal da RCT vem trazendo uma notícia, o qual aconteceu essa semana, uma perseguição de roubo a um veículo de carga de cigarro, o qual o homelhante dessa vez aí parece que se deu mal, né, Tenente? A pessoa que estava transportando o condutor da carga percebeu a aproximação desse veículo suspeito, né, vindo de Porto Alegre. Tiago, faz o seguinte, vai passando as fotos aqui no fundo, enquanto o tenente ele vai falando, para quem está em casa visualizar. Houve um planejamento, né? O delinquente ele planeja o ataque, né? Não foi por acaso que ele fez o acompanhamento desse condutor de veículo, né, o qual transportava uma carga de cigarros. E ele percebeu pelos retrovisores que uma caminhonete Spin vinha o tempo todo seguindo ele, de Porto Alegre a Canoas. E ele resolveu entrar no supermercado Bourbon para despistar os elementos. E nesse momento ele avisa a Brigada Militar desse acompanhamento desse veículo suspeito. E a Brigada então checa, né, através do 190, despacha suas viaturas para verificar a situação desse veículo, o qual as viaturas chegaram próximo ao veículo, que estava estacionado fora do Bourbon, ele não adentrou atrás do condutor, aguardando a saída dele, supondo os delinquentes que ele fosse apenas fazer algumas compras, né? E iriam retornar, continuar a sua viagem. E aí é onde seria feito o ataque, conforme o planejamento deles. E nesse momento que a brigada chega no local, eles estavam estacionados na Rua Liberdade, eram em torno de 2 a 3, mas foi constatado somente 2, e eles empreendem fuga ao avistar a Brigada Militar. À luz do dia. À luz do dia, pela manhã. E essa perseguição resultou em tiroteio dos delinquentes com a Brigada Militar, os quais fizeram vários disparos em direção à viatura, inclusive alvejando a viatura. Nas fotos aparece o vidro para a brisa dianteiro da viatura alvejado, podendo fazer uma vítima fatal no interior, ou seja, um policial poderia ter levado um tiro na cabeça pela certeza do disparo. A brigada, então, os policiais bem preparados, fizeram a abordagem, fizeram o acompanhamento, e houve uma troca de tiros na Liberdade com a Boqueirão, onde os delinquentes foram alvejados, fatalmente, né? Não houve a morte, ele foi preso e conduzido ao hospital, depois de dominado, e o outro empreendeu fuga. E a Brigada Militar, fazendo busca nas proximidades, localizou o segundo delinquente, que também foi preso e apresentado na delegacia de polícia. Tá aí, mais uma vez, eu agradeço a Brigada Militar pelo grande serviço que vem prestando, e o serviço de inteligência hoje, da Brigada de Militar daqui de Canoas, não só de Canoas, mas de todo o estado do Rio Grande do Sul. Tenente, assaltante, ele rouba, né? Mas eu quero trazer um caso específico para comentar com o senhor aqui e para quem está em casa analisar essa situação. Tiago, eu quero que você coloque na tela, roda essa matéria para mim, por favor. Caso de uma menina na cidade de Dutra de São Paulo, o qual ela é assassinada pelo seu namorado. No ar.
Amanda Souza Silva, de apenas 16 anos, foi morta dentro da lanchonete onde trabalhava, na cidade de Dutra, bairro da Zona Sul de São Paulo. O principal suspeito é o ex-namorado da adolescente, Daniel Santos, de 28 anos. Esse amigo da vítima, que prefere não mostrar o rosto, contou que eles estavam separados e Daniel não concordava com o fim do relacionamento. Tenente, conforme você pode visualizar nessas imagens, na matéria que passou, a gente sabe que hoje a criminalidade ela vem aumentando a cada dia que passa. A coisa ela está sem controle nenhum. E quantas e quantas meninas, jovens, igual no caso que se passou na matéria agora, acaba tendo um envolvimento muito cedo com bandidos, assaltantes, traficantes, né? Até mesmo pelo glamour, o qual a criminalidade oferece, né? O glamour de estar andando, de repente, numa moto do ano, né? Indo para os pancadões da vida, para os bailes funk, o qual as meninadas acham que hoje isso é uma rotina de vida saudável, o qual não é. E acontece muitos casos, igual esse que se passou agora, né? Da menina sendo morta aí pelo namorado. Tenente, com mais de 20 anos de carreira, o que você me fala a respeito dessa situação, tenente? Bom, como tu mesmo observou em relação a essas imagens, esses são crimes passionais que... Esse envolvimento começa bem cedo, como tu citaste, né? A família permite, muitas vezes, que a adolescente participe de festas, de bailes. E nesse momento, é lógico, muitas vezes sob o efeito de bebidas alcoólicas, a menina acaba despertando o interesse por jovens que, muitas vezes... oferecem uma vida fácil. Essa vida fácil, porque ele está envolvido com um crime, tem condições de adquirir uma moto, ou até mesmo essa moto roubada, clonada, e ele apresenta esse veículo que desperta a atenção daquela moça, daquela adolescente. Ela, é lógico, que não vai investigar se ele é trabalhador, se ele adquiriu aquela moto por meios legais. Excelente, eu quero te perguntar uma coisa. Muitas vezes, a própria mãe, ela tem ciência disso. A própria mãe, ela acaba vivenciando e às vezes até permitindo, né, que, de repente, um rapaz desse, um vagabundo desse, né, tem um convívio dentro da casa. De repente, quando se perde o controle da situação, às vezes é tarde demais. Isso aí é uma, vamos dizer assim, é um problema social, familiar, né? Que até dependendo da classe social, isso acontece mais com as classes sociais mais baixas, né? A menina apresenta o seu namorado à família, ele passa a frequentar a casa da família e muitas vezes o criminoso, ele ameaça essa menina em não terminar o relacionamento, mesmo que ela queira acabar, porque os pais estão forçando ela a acabar, ela está sob ameaça e não declara isso aos pais. Muitas vezes continua e até mesmo entra no jogo do marginal, consumindo droga, participando das falcatruas dele, sem a família saber. Isso aí a gente percebe pelas matérias, que a gente lê diariamente em relação a esses casos de execuções, muitas vezes, né, pelo próprio delinquente, pela família saber da situação dele, até saber demais. Agora, tenente, qual seria o caminho, o meio que a família ela deve tomar
para não chegar numa situação drástica, o qual a matéria passou aqui agora. Ô, Thiago, faz um favor, deixa no fundo aqui a matéria, passando a imagem de fundo, repetindo várias vezes, enquanto o tenente ele fala a respeito disso. Bom, a família, desde pequena, a criança, né, ela deve ser orientada em relação a envolvimento com pessoas estranhas, vamos dizer assim. Tenente, vou lhe perguntar novamente. Às vezes é até orientado pela família, mas quando acontece esse envolvimento, né, quando chega nessa situação, o que se deve fazer a família para, de repente, evitar algo pior, de repente, como a morte desta jovem aqui? Bom, primeiro, investigar quem é essa pessoa que ela está se envolvendo. Isso aí faz parte. Quando você tem uma filha mulher ou um filho homem, né? Isso aí serve mais para o caso que nós estamos citando agora, para a filha mulher, a família tenta identificar com quem ela está se envolvendo. Se esse namorado que ela está se envolvendo, será que ele não está envolvido com falcatruas, com qualquer ação criminosa? Isto é uma obrigação da família fazer isso, até para proteger o seu filho. Caso esteja envolvido, porque às vezes tem muita gente em casa, é importante estar falando isso, que está passando por essa situação. Caso esteja, por exemplo, está envolvido com um assaltante. A situação já está acontecendo. Qual medida se deve se tomar referente a isso? É uma medida, vamos dizer assim, com bastante cautela. Porque se ele é um criminoso, ele vai tentar a puxar essa pessoa, tirar essa menina do lado da família e puxar para o lado dele. É um aliado a mais que ele tem. E a família poderá sofrer ameaça por parte desse delinquente e até mesmo ele cometer um crime contra a família dessa moça, né? Porque a família está dificultando a aproximação desta menina, que ele, não por amor, tenho certeza que não, mas sim por ser um aliado, uma ótima aliada dele, né, para cometer crimes. Então ele vai distanciar ela da família e aproximar cada vez mais, oferecendo inclusive vantagens para ela se afastar. Tu vai ter uma vida boa comigo, tu vai viver bem, a gente vai para as baladas, eu vou ter dinheiro bastante para te dar roupas boas. E aí essa menina, né, é iludida, porque é uma ilusão, é uma promessa falsa, né, e passageira, vamos dizer assim. Daqui a pouco, quando ele dominar ela, ele começa a maltratá-lo e obriga ela a permanecer com ele e abandonar a família. Então, isso são casos que acontecem seguidamente, principalmente com meninas de classe, né, baixa, né, que não tem uma condição de vestir aquela roupa que ela quer, ir no passeio que ela quer, e ele vai proporcionar isso para ela, mas através do dinheiro do crime. Mas volto a perguntar novamente para a gente estar encerrando aqui. Qual é o caminho o qual a família ela deve tomar? Primeiro, vai numa delegacia, faz um boletim de ocorrência, resolve. Segundo, tenta mudar essa menina de bairro, de cidade. Qual que seria o melhor caminho e menos risco, não só para a família, mas principalmente para a menina envolvida, para que não chegue numa situação dessa, o qual aconteceu com essa menina da cidade Dutra de São Paulo? É uma situação bastante complexa. A pessoa muitas vezes não tem condições de mudar de cidade ou de bairro. Mas se a pessoa tem condições e ele sabe quanto vale a vida do filho, da filha, ele, é lógico, se ele tem um imóvel ali, ele quer salvar a vida da filha, ele poderá tentar até mudar, até de bairro, não precisa nem mudar de cidade, mas tentar atirar aquela menina daquele convívio ali,
né? Onde o delinquente sabe endereço, onde o delinquente encontra facilmente. Mas é um trabalho delicado, porque a família também vai sofrer ameaças. Essa família vai ter que tentar trazer esse filho através de conversas, quem sabe até ajuda de psicólogos, trazer esse filho de volta para a confiança do pai e da mãe e tentar convencê-lo que aquela companhia ali não é a ideal para ela. E esclarecer o que, que poderá acontecer com ela. Poderá levar à morte, né? Estando sob o domínio daquele delinquente. Mas é uma situação bem delicada que ninguém, nenhuma família queira passar por isso. A gente acompanha, eu como policial, vamos dizer assim, presenciei vários fatos dessa natureza. E é bastante difícil. É uma situação delicada que tem que trabalhar com bastante jeito para não ser mais uma vítima desse delinquente. Essa, além de ser uma situação difícil, infelizmente é uma situação que acaba sendo rotineira. Tenente, eu quero agradecer a tua presença mais uma vez aqui no Jornal da RCT. Sempre bem-vindo. Os telespectadores em casa têm acompanhado bastante, gostado bastante. Eu quero desejar a todos um ótimo final de semana. O Jornal da RCT vai ficando por aqui. Um grande abraço.